prato da casa. Olá, bom dia. O meu nome é Miguel Marques e hoje vou fazer um bacalhau com broa. Os ingredientes são a broa, o bacalhau, temos alguns vegetais também para acompanhar. E vamos começar então a preparar. Vamos começar por descascar a cebola. Vamos pôr também o alho, não é? Como é normal em todos os pratos portugueses, basicamente levar um alhozinho. Só acabar de descascar esta cebola. Aqui também o alho. Ok, então o bacalhau que nós vamos fazer hoje é muito simples, como estão a ver, estamos numa cozinha de casa. É mesmo para qualquer pessoa poder agarrar nesta ideia e poder fazer em casa para algum jantar especial. Vamos picar um bocadinho da cebola, cortar assim às meias luas e o alho picadinho, para depois metermos com o bacalhau no forno, que é o que nos vai dar o sabor. Okay. Acho que é suficiente. Vamos agarrar num tabuleiro, fazer uma coisa muito simples. Vamos meter a cebola toda no fundo do tabuleiro, assim aberta, que é para fazer basicamente uma cama para o bacalhau. E para prevenir que o bacalhau também se agarre ao tabuleiro e vai extrair muito sabor para o azeite que a gente depois vai meter a seguir. Vamos pôr assim o azeite. Enquanto a gente prepara o tabuleiro, eu disse que ia fazer um bacalhauzinho com broa, vamos pôr a broa no forno para que ela fique mais desidratada, mais crispy, para ficar só. Depois fazemos uma crostazinha no bacalhau antes dele ir ao forno. Metemos-lo só no forno por 10 minutinhos enquanto se prepara o tabuleiro, é suficiente. As batatas já tenho um tacho com água a ferver. Vamos meter lá umas batatinhas para acompanhar o bacalhau. Este último alho não vamos meter ali, vamos picá-lo um bocadinho mais fininho, que é para depois juntarmos com a nossa broa. E vamos também picar bem pequenino um bocadinho de cebola, para também juntar depois com a broa. E vamos também usar um bocadinho de Brussels sprouts, de couves de Bruxelas, para só as folhas. O que eu faço normalmente, corto-lhe aqui pela parte de baixo, para ser mais fácil tirar as folhas, que eu gosto de usar só assim as folhinhas, acho que fica muito giro. O que nos falta agora é a parte essencial, que é o bacalhau. Vamos então tratar aqui do nosso bacalhau. Normalmente eu não gosto de pôr a espinha, acho que fica muito mais elegante se a gente só puser o lombinho do bacalhau. Podemos fazer assim, é basicamente ter uma posta sem espinhas e bastante elegante. Agora o que a gente vai fazer, vamos pôr o azeite no nosso tabuleiro. Convém sempre ser um azeitezinho bom, de qualidade, porque não basta só o amor, também tem que ser ingredientes com qualidade para que um prato seja bem executado. E o que eu vou fazer, vou tirar esta pele do nosso bacalhau. É um bacalhau salgado, um bacalhau muito tradicional português. Tentar tirar esta pele toda. Vamos fazer basicamente uma pele, mas de broa. Estas peles podemos adicioná-las no nosso tabuleiro, no azeite. Vamos aqui dar um olho na nossa broa. Já está bem mais sequinha. Vamos a frigideira aquecer. E vamos cortar ou picar. Eu vou fazer à mão, mas pode-se fazer num liquidificador.
Vamos pôr então o azeite, como eu disse, na frigideira, um bocadinho só para cozermos esta cebola e o alho picado que picámos anteriormente, as nossas batatas. Podemos juntar a broa para não queimar. Eu também gosto de juntar um bocadinho de pimentos na broa para ficar, para dar um bocadinho mais de cor. Não é só a comida, não é só aquilo que a comida sabe. Os olhos também se diz que comem muito. E a gente quer que as experiências, principalmente nas nossas casas ou nos nossos trabalhos, que sejam umas experiências agradáveis e saudáveis. Como estão a ver, é uma coisa muito simples que é acessível a qualquer um. Fácil de aprender, os únicos ingredientes que a gente está a usar é mesmo o alho, a cebola, o sal. As nossas batatas, vamos meter um bocadinho de sal para que elas fiquem bem saborosas. Vamos agarrar nesta mistura que a gente fez. E vamos meter assim em cima do nosso bacalhau. Um bocadinho. E o nosso bacalhau vai para o tabuleiro. Como estão a ver, extremamente simples. Temos o nosso bacalhau pronto com a broa por cima. Vamos meter entre 15 e 20 minutos, até tudo depende também do tamanho das nossas postas. Eu, como sou delicado, gosto de fazer coisinhas pequeninas, como estão a ver, duas postinhas muito pequeninas. Vamos então meter no forno. Vamos então fazer os nossos vegetais, que vão ser couves de Bruxelas, para acompanhar com as batatinhas e com o bacalhau. Temos as folhinhas das couves, um bocadinho de sal. Estas couves de Bruxelas, eu normalmente gosto delas assim, com só as folhinhas. São fritas, só com um bocadinho de sal. Vamos meter as couves no fundo do prato, para não permitir também que as batatas andem. Eu usei aqui umas batatas que é tricolor, que é um pack. É uma saquinha que tem três cores diferentes de batata. Tem as roxas, as branquinhas e a vermelha. Como eu também fiz, vocês também podem adquirir do Silva e Sun. E vamos pôr o nosso bacalhau por cima. E temos o nosso prato. Bacalhau com broa.